Cara, eu nem vi onde é. Ah, é aqui, é. Aqui tem que ser sabotador. Já até ativei pra mim me ferrar bonito. Bora. Ó, ó, ó. Ah, levei um. Ah, tinha um maluco ali, vai se lascar, mata ele. Mata. Não. Eu acho que não. E aí? Um, dois, bom trabalho. Ai, não, aquele cara caiu bonito no conto do Holo Piloto, velho. É por isso que eu digo, o Holo Piloto é muito bom. Na moral, eu espero que no R6, porque no Rainbow Six tem agora um, vai ter, né, uma personagem que tem hologramas. Eu espero que seja tão divertido quanto aqui, velho. Caiu bonito ali naquele, velho. Não, aquele foi o melhor conto do Holo Piloto de todos os tempos, é, velho. Não tem como. Esse aí com certeza hoje. Se liga. Atenção, meu Deus do céu. É muita loucura, velho. Por que essas loucuras só acontecem quando eu pego o sabotador? Atenção, piloto inimigo atacando. Opa, peguei. Completamente devastador. Bom esporte, trabalho. Velho. É só eu pegar essas duas combinações minhas que. Jesus Cristo. Ele quer vir no mundo. Piloto inimigo. Atenção, reator principal perto de sobrecarregar. Que ele atirou em mim, era pra atirar no piloto, porra. Oh, oh, oh. Toma choquinho. Ih, não vai tomar choquinho não. Eu só queria acertar, velho. Que nem esse cara acertou todos os tiros na minha cara. Eu só queria acertar, velho.
Morri. Ai, ai. Ai, que irado, velho. Não, eu ainda tô com aquele olo piloto, aquele conto, velho, na cabeça. Aquele conto ainda tá na minha cabeça. Aguardo o lançamento de Titã. Peraí. Resfriamento do cockpit reativado. Ah, ligou o ar-condicionado aí sim, hein. Tem ar-condicionado aqui no spot, velho. Tá porra! Caralho, eu acho que foi um North Star, não foi? Com certeza, velho. Nossa! Ó, ó, ó. Ó o caralho, não deu nem nada. Atenção, piloto inimigo atacando. Caralho, para de mandar esses bolinhos de choque pra mim. O cara não usa escudo redoma, velho. Por quê, velho? Escudo redoma é sucesso. Tá na minha frente. Atenção, piloto inimigo atacando. Toma. Piloto soriado atacando seu alvo. 20 por titãs atacando. Força tática, armadilhas incendiárias. Nada mal. Morreu. Esse Tony aí era bom, hein? O maluco do Tony, ele manjava do Scott. Ele sabe o poder de um Scott. Usou tudo que tinha pra ficar distante. Peguei. Iha! E aí, parceiro? Me subi, não foi? Seu alvo. Ó, fica aí, fica aí. Barreira de fogo, não quero que ninguém passe por aqui. Parem de atirar em mim, seus demônios chatos. Fudeu. Iha! Adoro verdinho cair. Meu tamanho, coincidência. Ai, caralho. Caralho. Maluco manja do tiro laser. É que não, cadê? Ele foi pra onde? Ele veio pra cá ou foi pra lá? Willy, nigga. Willy, você tinha que fazer isso. Você tinha que me pegar pelas costinhas. É, ele tinha, né? Continue atirando. O maluco tava aqui, né? O maluco tava aqui. Nope, granada não mata, granada não mata. O que eu falo, granada não mata, porra. É, mas tiro na cara mata. Essa aí eu errei. Aguarde o lançamento de Titã. Ora porra.
Caraca, esse maluco é muito Matrix pra um spot, velho. Toma. O piloto inimigo ejetou. Isso que eu chamo de matando? Cara, é uma bicha de piloto, velho. Eu errei. Aí agora acertei. Não queremos vigia de piloto, cara. Socorro! O Will tá metendo bala em mim. Tem outro maluco também aqui metendo bala em mim. Tem dois Zinhos metendo bala em mim. Atenção, tem outro inimigo atacando. Porra! Chato da porra! Atenção, possível sobrecarga do reator, bateria necessária. Dá razão! Caralho, o maluco me queria, o maluco me queria. O maluco me queria. Meu Deus, ninguém tá matando esse Tony, não. Nem aquele North Star, para que tá ajudando o Tony, tipo, muito. Peguei. Acho que o maluco aprendeu o que acontece quando se bate de frente com o Scott. Você se queima. Costinhas, né? Obviamente ia ser costinhas. Ah, nem vi. Caralho, o Vigé é o capeta mesmo, velho. Faltou bala, é? Faltou bala, é? Que pena. Você tá dominando. E aí? Eliminação, velho. Só para certificar que não tem ninguém aqui atrás. Nope, não tem ninguém aqui atrás.
29 kills, porra. Sabotador com escort. 100%. Não, 100% não. 100% tá pouco. 1000% de loucura. É 1000% de loucura, caralho. Mas é, isso aí. É 1000%, porra. 1000% de pura loucura. O maluco não tem reação. Isso aí. Oceano Destroyer. Mal que destrói muito, hein? Isso aí, 29 kills. Pá.